lance de dublador de Araki? Sim. Opa, beleza? Estamos aqui com o carnavalesco Renato Lage. Ele que é um ícone do carnaval, já fez muitas histórias nesse ziriguidum do bum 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 bum. Ele tá aí para nos dizer sobre as beldades, as nossas lindas rainhas de baterias. Todas são lindas, todas são perfeitas. É para ficar de boca aberta. O senhor concorda com a gente que essas mulheres são lindas? E o que o senhor tem a falar? Acha que elas vão fazer história nesse carnaval de 2017? Acha que elas vão fazer bonito nessa Sapucaí, nesse sambódromo? Elas vão fazer história, hein, seu Renato Lage? Elas são lindas, não são? Todas bonitas. Bem, concordo contigo. Essas mulheres vão fazer muita história. Elas são lindas demais. São umas teteias. Nossa, é uma mais linda que a outra. É de ficar de boca aberta. Elas vão fazer história. Mostra o vídeo delas pra gente aí. E aí, gostou do vídeo? Poxa, que pena, não gostou? Mas enfim, se você gostou, comente, compartilhe, deixe seu like e se inscreva. O Dan Dublador de Araki te agradece.